Ô, galera, beleza? Vou começar a fazer um vídeo pra vocês aqui, porque o canal, né? Essa roda aqui tá fazendo muito barulho. Vê se dá pra vocês ouvirem aí. Parece ser rolamento. Eu tô na dúvida se é, ó. Na hora que volta pra trás, ó, tá fazendo os estalos, tá vendo? Deve ter alguma coisa solta aqui. Vou dar uma olhada aqui, aí vocês acompanham o vídeo. Galera, eu tô só tirando a roda aqui, ó. Só tirando a roda aqui. Chiado esquisito nessa roda. Vamos ver o que é. Tem que achar esses 12 aqui, ó. Esse aqui é um 12. Deixa eu só ver aqui. Parafuso 12. E esse aqui também é 12. Dois 12. Essa é a guia. O guia é um 12 e esse aqui é um 12. Tá vendo? Dois parafusinhos. Ó, tira o tambor. Deve estar difícil de tirar, né? Porque tá, parece que tá agarrando. Vamos ver se vai ser fácil. Espera que eu vou soltar o freio de mão. Na hora de tirar, vocês têm que soltar o freio de mão, tá? Às vezes sai até mais fácil. Deixa eu ver, essa agora sai mais fácil. Costuma agarrar um pouquinho assim, pouca coisa, mas você vai fazendo isso aqui ao lado assim, ó, que vai saindo. Você tá agarrando em alguma coisa aí. Saiu, ó. Então é isso que tava fazendo barulho aqui, ó. O que soltou lá dentro, ó. Tá vendo? Pior que deve ter sumido o parafuso, porque vai um parafuso travante aqui. Pior que soltou foi dos dois lados, viu? Soltou dos dois lados. Olha o outro aqui. Ó. Vou procurar os parafusinhos aqui, que tem uns parafusinhos que vai aqui, ó, que trava. Por isso que ele tava fazendo barulho, que tava solto. Achei o problema, era só isso aqui, tá? Agora eu tenho que ver se eu acho esses parafusos aqui. Se não achar, tem que comprar. Beleza? Então é só isso aí. Apertou aqui, ó. Tem uns parafusos lá. É tipo uns parafusos de volta. Põe a trava aqui, ó. E comeu a mola toda, ó. Não, vai ter que comprar outra mola. Tá vendo aqui, ó? Ele ficou roçando a mola aqui, ó. Olha. Machucou tudo, ó. Ó, dos dois lados, ó. Aí aqui também. Ó. Quebrou aqui também, ó. Essa mola aqui, ó, tá quebrada aqui, ó. Vai ter que ver se eu acho essas molas pra sapato. Beleza? Se gostarem do vídeo, deixa um like. Abraço. Tchau, tchau. Galera, tô analisando direitinho aqui. Dá uma continuidade no vídeo, né? Olha, aqui vai ter que trocar isso aqui também, tá vendo? Esse é o burrinho de freio, né? Tá vendo aqui, ó? Vê se a câmera pega aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo aqui? Dá pra vocês verem, né? Rasgou essa capotinha aqui, né? Não sei se vende só isso, não deve vender não. Mas também o burrinho não é caro, não. Tem que comprar um burrinho desse. Rasgou. Com certeza o óleo tá lá baixando. O rolamento não tá ruim, ó. Tá vendo? Quando ele tá ruim, só de você fazer assim, você já ouve o barulhão dele. Ele não tá roncando. E eu não sei se o pessoal tá pondo excesso de peso nesse carro. Olha esse amortecedor. Eu vou tirar ele para analisar ele também. Não sei se ele tá caindo para cá. O que que aconteceu? Mas a roda ficou raspando aqui, ó. Ela raspou muito aqui. Às vezes é esse amortecedor, é o do lado de lá. Aí dá um desbalanceio no carro. Aí joga a roda para cá nas curvas. Aí ela raspa no pneu, entendeu? Pode ser isso. Tem que analisar direitinho as outras peças aqui. Então, analisar o amortecedor, trocar esse burrinho
e ver se acha essas travas aqui da sapata e comprar nova. Já que vai desmontar, dá uma limpada nisso aqui, né? Dá uma limpeza nisso aí, beleza? Acho que é só isso aí mesmo. Não vou fazer trocando não, porque eu tenho conteúdo no canal aí explicando como é que mexe nisso aqui, beleza? Se gostarem do vídeo, deixa um like. Abraço, tchau, tchau.